nace 27 de julio, 1972. Es músico, cantante, arreglista, tata de familia. Él hace Hopi para farrando la de Bonaire. Ahora nos vamos a ver con Riley Molina. Vamos a ver, dale clave. Isto vai atrás, mestre de umbrelo, óptica antillana, bandenje. Óptica antillana, conheci como é óptica com preço para pueblo. Abri de jaluna para jabierre, de 8 horas de manhã para 10 horas de merdia e 2 horas para 6 horas de tarde. E já sabra, está abri segunda cita. Caia Grande 21, telefone 717-8815. 795-8815. E se bobiza, como a propaganda que tem dale clave, desconto especial para você. Simplesmente campeão! Sintoniza nos TV Award Onda Cubota. Download nos app, seja for the App Store ou Play Store e disfruta de nos programação e transmissão na Bibo completamente grátis. Haya notificação de boletim especial e queda al tanto de tudo o que está passando. Passo coscuta de nós, conta com nós. É canal netamente boneriano. Nos TV. Fico outro. Sempre estou mandando uns jokes, mano, com sangue nós estava passando, nós está chiquito. Agora nós passamos buscando com o Deus. Papo sano, antes, brusta passa a busca mencionar. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Samen met de preparatie, dat stroom toch, maar dan moest er naar meer doen. Bonaire, a Iera Pau, turgera son 8 horas de noche, com repetição, ribadia domingo, 6 horas de tarde. Bonaire, a Iera Pau, aqui, na Nos TV. Evidente nan. Se você não tem nem baila com o docente na Dance Sensation, sorte para você tune in no programa Ban Baila. Tour, tia Luna, tia Mars, tia Whips e tia Biene, nós vamos ter danças para toda a idade. Dus, sintonize na nossa TV e canal netamente boneriano. Vamos vir back de programa Papia Vida. Cada momento, agora vou começar a conhecer você mesmo, meu. Eu vou saber quem está. Vou distinguir esse tema por quem é que está. Eu tenho tudo cojo, né? Tudo cojo. Tanto toque, nem estava a ter baixi. Tá, Prita é a pessoa super perspectiva, né? Será importante ver como está a chuva, não? Ah, me sou 8 meses, mas o que é também que é? O que também pensa? O que também sente? Dá uma olhada. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grandi nanta pina palabra pa conte nos di nan vida. E barrio na una na alanta, skolku na abai, trabouku na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. De onde nós vimos, passina sa, na onde nós nos vai. Herência te donava e llave de passado e porta para o futuro. Para meio de comunicado aqui, Flamengo TV queira participar, com todo cliente que visita a oficina de Flamengo TV, mestrasse uso de hand sanitizer e mestre um tapa-boca vestir para dentro da nossa oficina. Essa aqui, como proteção de abomês como cliente e nos empregados. Corda junto, nos por gana e batalha. Flamengo TV de agradecer para a compreensão e te espera como por conta com boa cooperação. Share nosso website com você não querer do exterior e lagan também experienciar nossa programação www.nostvbonera.com. Wagnos TV, una cubota.
Feliz noche. Bomini den dale clave a un noche otro interesante programa camino nuestro bai presentabu otro artista, otro músico, arreglista, cantante aquí na Bonaire. Andere mo sabu sempre e programa aqui dale clave nuestro papel co artista bonaireano. Si è non da bonaireano, mi sta viva aquí na Bonaire e si è da viva fo, mi sta bonaireano di pura cepa. A buona notte, non sapevo papia, con Riley Molina. Riley, contento di por accettare la nostra invitazione nel programma. Riley, buona notte. Buona notte, Giovanni. Grazie anche per l'invitazione. La maniera come è l'invitazione, ma visto la verità, mi da accettare la misura, perché mi sono una persona che ha fatto la maggiore delle interviste con quasi come musico, per avere il storiale di Nanna Bonaire, chi ha fatto apporto come musico artista a Bonaire. Hopi great. E mi ha applaudito il programma che dà le clave tremendo. Hopi, hopi, danke, Riley, per me sa è sempre intenzione, per sopra che hopi viene da mira, il musico non ha profilato, però non sa di uno, na sali of the una na comisa. É oriundo, correto. Vamos mandar? Sim. Riley, conta-nos, você sempre está from scratch. Correto. Chiquito, conta-nos. Essa é a verdade, from scratch. Me decora, me estava indo para a Dominica School, e não, como se começar, preciso, caminho com um menino, Rudy Badacht, tempo que CCB estava da sponsor, e estava da vindo na lesa música na escola. Então, em Ana, é coisa começar, então nós começamos a ler música assim que a minha Rudy Badacht. Então, eu te corra, nós pensamos lá, se eu ouvi coisas, em cantica, se eu conheci note, com acorde, com em coisas. Então, eu te corra, no final de ler, nós temos um tentâmulo que nós pensamos lá passa. Então, eu te corra, e dia, eu estava ensinando com a Slag Routine. Ok. Então, minha Rudy Badacht, eu pensava, eu vou seguro vir um músico de futuro. Me digo né, ok, so be it. Okay. Então, me decora, depois ele evita a minha lesa guitarra. Eu comecei a lesa guitarra, mas eu comecei a me dar assim, chiquito, quando eu me botar de 9, 10 anos aí, a guitarra está assim, grande na minha corpo, problema para eu pôr a corda, para eu gozar. Sim. Então, me dá tinha book também, mas, anyway, eu vou lesa guitarra, que com ele também, eu tenho exame, que com ele, vai malo. Gostar bem malo, então, de mês, comecei a segunda, eu cresci. É coisa que, como muitas, se você vai fazer uma coisa, então é coisa que não vai nem abogado, você vai ter uma banda. Sim, mas bueno, assim que, como é, até depois vai vir vai fazer guitarra back. Sim, que vai durar. Sim, mas vou ter para canto, então, de mês já vai seguir, mas vai dentro de porte. Depois, minha defunto tata, que em paz descanse, comecei a invitar-me para nós vamos São Juan ou São Pedro na Rincón. Okay. Mas o de mês passado, eu na Rincón para mim, eu tenho que estar mais chiquito, me importa bem, mas depois que nós estávamos em praia assim, eu era mais grande, me dava também como sua companheira para a hora que eu estava para nós vir arriba. Yeah. Então, de mês passado, eu comecei a sentir a caliente de música. Então, ela começou a treinar mais de mim. Então, o que que passa? De mês passado, eu me rendo, eu toco mais tanto quarta. Então, eu me interessava em quarta. Sim, eu era a quarta, sempre começo a dominar para o meio de mês, acordar fácil, rei, tachete, sol. Logo, isso é mais fácil. Então, assim, a quarta, sempre começo a fazer algo para o dia de mês, eu era para dar um pouquinho mais de a quarta. Mas assim é coisa que vai. Então, depois que eu consegui virar mais grande, de repente, é smart para a guitarra que eu vou apresentar. Então, de mesmo que eu tinha book de música, de lesa de música, uma essa que a Rui Badacht, plus para bailar essa guitarra, e mesmo começa a bailar DJ. Começa a bailar DJ, lesa costan, se é corta, então tem um corte em cada DJ, se é corta. Porque eu nasci aqui, então assim, eu começo assim a tocar guitarra, de que mais meu. Então, depois, eu bailo lesa que. Não sei se você vai conhecer o meu Gregory Hutkedrach, ele está dando lesa para a Papa Corona School. Então, eu tenho uma família, um brother de mim, que depois virou meu padrinho de casamento, da Dolphy Gold. E aí, ele evitou-me, e sabe que eu gosto de tocar, que então, ele evitou-me, bangles, guitarra, junto com ele. Então, assim, eu tenho uma smaca lá, na beca, trouxe, com a
Vijf verdiepen die ik de gitaar dan. Maar die kwart, wat toen mijn les die kwart of niet? Wat toen mijn les die kwart? Gitaar is zie, wat toen mijn les? Gitaar is zie, maar bij les in principe, maar in Biranada. Maar niet meer bizarro. Sí, ja, is correct. En toen heb ik een baan dat ik después me verdiep in mes. Mijn mes, mijn mes. Ik ben mes bij de boeken, lezen, voor wat comprende. Maar ze hebben niet gewoon YouTube, niet gewoon de internet, niet gewoon nada. Ik ben die. Sí, sí. De semi dat in de semi voor een bike, kun je hem voor een verdiep, te komen in mijn jager, klaar, dat is het. Correcto. Sí. Maar mira, tam, ik heb een soepele trompet, Riley. Is het dat? Como assim, is het? Sí, is het dat? Después, como sali fei, non so sali fei rincon, bim bim na playa, na Amboana, para het exacto. Anto, en anan, tava dat in brass band na Bonaire. Anto, na rincon dat in brass band, Flamingo brass band. Es un más grande, es un más vion, pa aquel entonces que dat in na Bonaire. Yeah. Anto, na comisei ko opi ene ko tava dat toka trompet, ko saxofon, ko trombone, pero tiki tiki ene ne comisei bai. Anto, senhor Monchi Quant, tapi wat bani nos kas de Amboana. Anto, tava de persona ko lante interes de no amiso, algún ene ko tabi oi bani so kas mes, tambe. Algún brother más. También que toca trompeta, entonces Ángela, que idea estaba para no enseñar a tocar trompeta, pero no se va a tocar en brass band. Pero solo no me estoy trompetista. Yeah. Así de cosa comienza. Okay. ¿Qué parte de trompeta? Ok, pero botín un diferencia entre brass band y tocar banda. Vosotros tocar con banda también. Sí, actualmente, trompeta. Seguro. Segunda, ¿no? Segunda, sí. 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 ¿Qué diferencia hay está? Tiene una diferencia. Sí, tiene una diferencia. Entonces, basta una diferencia. Pasó. En general, ahora para tocar en brass band, ya, para con supla de aire. Para supla, bon tiene un dominio de vos sonido, vos con ese botón, un ansico, un ansin aquí, pero vos ya, para supla. Entonces, ahora para tocar en banda, vos tiene un cuarto, tiene un mic, que me dice, vos ese supla para camino, vos tiene persona, te ya fue. Yeah. No, vos tiene un toque a persona de mic, entonces, tiene un costo que vos tiene cuenta con ellos. Vos tiene cuenta con ellos, que va. Wat dat in brass band, maar wat voor fijn bij mij is, wat betekent dat in banden? Maar wat bij een les speciaal bij zei? Bij zei, tampoco no, eigenlijk. Maar zie je, ja, on a hard way. De zin dat ik interesse aan binnen die een bij vakantie. Een bij vakantie, corso, met de kora. En toen mijn tata a bel, bij samen ku, een persoon bij moest komen. Para encontrar algo que me interesaba, voy a tocar en banda. La banda se llama Imas. La persona está un colega de mi tata que se llama Resto Josefa, alias Papa. Él se acerca a mi tata. Entonces mi tata y Imas avisaron, mira que Giovanni, me sobra, me está claro para vacaciones, mi vacaciones de julio de escuela. Me dijo con mi tata, la persona, no, déjame pasar, yo tengo un baboneiro, mi mestre baboneiro. Entonces avisaron, yo tampoco digo que había, me dijo que me está by back. Yeah. So, na vimos que a gente tocou em banda, tempo aí, é que estava a emoção de nós turcos, estava a roupa naquele claro, então, é tempo na Bonaire, que me ali. Se eu vou tocar em banda, já vou vir um curso grande e acaba na Bonaire, na Moribiso, não? Pero, yeah. Em verdade, se eu tocar em banda, é algo great, como um trompetista. Então, a mim não estou um trompetista profissional, pero, agora, acercar a dor em nada, então, agora como vai ser que não, después de año, toda la instrucción que me hace que Monchi, que va a ayudar a mí, muy bien también. Yo me vine a conocer con Ronnie Adelina, antes de mí, Ronnie Bock. Ronnie, sí. Sí. Ronnie, así a mí, muy cosas después. Entonces, durante la comida de él, y más y también, entonces, Escobar. Ramiro Escobar. Estaba de policía un tiempo en el Bonaire, muy bien a conocer, toca trompeta, y gusta, supe de mariachi, que con la gente está tocando de ídolos. Sí, sí. Ronnie Mesa, sí. Correcto. Então, eu sei que Escobar também me tratava de roupa. Toda tarde, amigo, meu primo, Stanley Sicilia. Stanley, sim. Sí. Stanley de Nolanda, eu estava a tocar a primeira trompetista de drama musical. De drama musical, sim, me tocou. Sim, correto. Sí. Assim, então, assim, de mês, eu estava interessado, eu trouxe uma nem muito bizarra. Então, logo que eu me conheci, que Giovanni, que me sabe, que mostrou-me, e com a minha team, passou. De outra maneira, hoje em dia, eu venho que se você tocar algo, ah, bom, mas do não interesse, ando disso para subir online, botar em tour, pero tour, tour informação como me este. Que me se porque bota vir é músico profissional de zero até
Oneindig. Sigur, sigur. Fácil, fácil. Sigur, hoje em dia é hobby fácil. Sim. É demo man, não? O hobby isso. Sim. Demo te, o telefone, o que é? Sim, o telefone. Letterlijk demo man. Internet, você tem sim. Sim, correto. Correto. Sim. Depois de imagem, eu vou seguir desse Rayano, não? Só, eu estou imaginando, eu vou fazer um mês, para tocar de banda. Sim. Então, o que passa depois de imagem? Sim, depois de imagem, o que passa é que eu acabo a escola na Bonaire, eu era mesmo lá imigrar na Corsou. Então, agora eu cheguei a Corsou, de mês que eu cheguei, eu cheguei rei em, mira outro. Mas eu ainda tinha um hobby músico que eu não conhecia, que na Corsou, que eu sabia de mim, como eu toco trompete. Mas de mês em março eu toco com um hobby banda de Corsou, com GB, exclusivo, com ERA, com WR, com La Perfecta, com tudo isso aí. Então, pero a mim não vai com o pensamento de vai direto a banda que quando eu não sou, mas não vai para a escola. Vai para estudar. Então, mirando todo o sacrifício que minha mãe jorna assim, para mim poder lograr, então eu passo com. Então, o que eu não estou fazendo para mim poder lograr algo de vida, minha foco é para o meu estudo. Vai na escola, mas a música é para mim poder lograr assim. Mas vamos mover aqui aí, assim. Sim, que eu não toco de banda não grande, mas eu toco de banda não, mas meu povo sabe assim. Mas toco de festival mais grande que tem hoje em dia em Caribe, com o festival de Tumba na Corsou. Trompete? Trompete, sim. Ok, ok, great. Sim. De uma experiência também, outra, né? Um curso único. Incrível. Um curso único. Então, hoje em dia aqui, eu me tenho ganho expressão a troca, eu me amo as pessoas. Hoje em dia, outro foi 20, 20 e pico. Claro, claro. Participar seguro, seguro. Hoje em dia, inteiramente outro curso. Um curso grande, sim. Que eu tenho, e tem, meu povo, isso, a metade, a união, isso, não, a tem lanta, e até caminho com o festival está hoje em dia, pessoal. Tempo que a metade está na Corsou, um tatim venezolano, que o Enem de uma também na Corsou, como Brasileiro grande, bem tocando, tá. E dominicano, não tinha aquele então, Jesus Martínez. Dama, né, está tudo caminho. Fundo também para colma, está na mesa, tudo caminho, combinar com nós que temos, de visão nossa, de casa. Sim, correto. E batalhava com um Jesus Martínez, com Nano e a banda, com um outro trompetista de Corsou mesmo, com trompete. Assim, né, assim não estava da forma. Correto. Forma e grupo não vai. É braço para tocar. É braço também toca para banda A, banda B, banda C. Tá style botou bem. Vamos ver como os freelancers na Corsou. Não está dentro de uma banda permanente na Corsou. E nós temos banda de jovem, que vem de, por exemplo, uma banda com roupa, músico, jovem de Corsou, que vem de Corsou, está Revolution Band. Ok. É gai que, me sabe como conhece, ele está meio de fundo hoje em dia, Dietmar. Sim, de sempre eu vou para o trabalho. Vou passar a seguir a Dietmar também. Tá o músico passa a seguir a homem. Na tremenda. Na tremenda, sim. Sim, a mim também passa. Na tremenda também, Revolution Band. Certo, sim. Então, depois disso, a Inana vai tocar o Golden Name. Ok. Estava ex-músico de Name Still in the Game. Sim. O Ronnie Bock, aquele então estava tocando o Golden Name. Vai tocar junto com o Nang. Então, a banda depois vira Elma Greg e sua orquestra. Ok. Também vou militar, tem um vasto parinho aí também. Para mim, como bem back bonito. Ela, mas eu combinei ele bom com o bom estúdio. É nosso trabalho. Não, é nosso trabalho, mas eu estava de foco com o meu tempo com o meu estúdio. E esse é o meu logro também, glória a Deus. Mas eu estava me esforço para ser, mas eu também. Ok. Mas o que eu passa? Eu combinei com música, mas a música estava a generar algo extra. Sim, seguro. Para o Dreyna, mas eu estava a luna, eu estava a Demi Man, 75 florim. Você já tem pior isso, veste? Sim. É, eu também passo dele. 75 florim é coisa que está de menos que 3, 4 dias na mão de bicicleta, que está afgelopen. Sim, sim, sim. Eu vou querer vir para trás, mas não tem nada mais, não. Correto, sim. Então, eu vou vir para o banheiro, para o seu banheiro, também não tem visão a mim. Okay. A mim também passa de mim, também com o job assim, né? Assim, né? Com música, com música. Sim, sim, correto. Ok, Riley, botar na Corsou, ok, vou chegar para o banheiro back. Sim. Que passa? Agora que eu vou chegar para o banheiro back. Sim, agora eu vou chegar para o banheiro back. Eu vou passar para o Giovanni, segundo a mim, o programa não é suficiente para contar tudo, mas lá vamos passar para cima de nós. Sim. Agora, como chega o Bonaire back, agora acerca para o meu brother, Juan Aguilar, Dwight Leoneta, o Jairo, aqui, nós vamos ter uma banda que chama Obsession. Obsession com o braço, olha. Não, Obsession não com o braço. A mim como bassista. Bassista? Ah, esse aí também, verdade. Se tu começar Obsession não toca com o braço.
commercial na Bonaire. Lato ka din festival ito mo si. Kumbra. Isa tayo miting ubisa. Durante nang kumitawa ta dibando na persona bin Bonaire, kasi tour festival ito mo. Tambe. Kasi tour festival ito mo bin yura. Kaya mga tapa ta toka na persona festival ito mo bula bin Bonaire. Bula bin Bonaire. E tempo yung tapa ta sumani siya, no? Ya sabra. Ya sabra, si, correcto. Pero ya mitapa ta haya kantika nang Yeah, what yega isa puta. Mita lesa musika ta amen, pero si no estaba ta cosa, basta con. Ya. Bota yega ja bia, bota yega ja sabro me inda tempran. Bota passe tu mun bia si con. Ne ame tim bia da dentro re banda lango matto ka ta classifica pa ja bia re. Ando ori ki ko ta passe ori ame si ta bula bimo ne ru fi ja bia ne tardi o ja bia ne cosa? The space call. Ya. Ando bim bim si ki praktika na monero wara. Mas angle que sou monero que sou comigo tingo real sama tanto que me di. Ti sabe que sou comigo tingo caro. Correto, correto. Tá já que me tá. Sim, sim. Anteori como bassista, obsession. Como bassista, mas vim toca de obsession, sim. Sim. Só sei também tá algo que é muito estima mesmo. Bass. Bass. Sim, bass tá isso ungu. Também me deixa expressar mesmo. Hope bom riba dia. Anteori é tempo que tu vai young. Antigo mais grande que Dwight, sim, pero Nós decidimos formar uma banda Obsession, qual é uma banda que tem um êxito na Bonaire. Eu sou a roupa também. Agora tempo de Fantasy Disco. Né? Fantasy Disco, Starline. Sim, sim, sim. Em discoteca, sim. Ok, então, depois de Obsession. Obsession, vai quedar com Obsession teórico, ele é para quê? Sim, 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 até final. Começo, foi começo até final. De minha Obsession, eu comecei, mas nem me avisava com o Wang Ang lá, com o Jairo, com o Dwight, com o Joel Ang lá. Então, depois, agora com a Amo Bim Moneiro, eu decidi de ser um tique mais grande, eu era bem mais cena de NG. Eu comecei a Bim Conga, a Bim Campana, a Bim Bass Extra. Ok. Então, Aí na nossa que daquela banda, então depois de Obsession, com Dwight acaba escolhendo também, mas assim não tá, está ainda também na Bonaire, que é músico que o ouro cria, mas o Bonaire cria sempre bom músico, né? Sim, sim. Tu não é que não visa, mas essa é a realidade. Essa é a realidade, correto. Nós cria sempre músico, então nós pensamos que dá orgulhoso de ser. Estou orgulhoso de mim mesmo, estou orgulhoso de tudo que está logrando, que vai seguir logrando também. Sim. Então, sim, anteriormente, Sim, aí é o dia que o Dwight me salvou. Mas o dia que o Dwight me salvou, a mim, agora, acercador de E, que sou o dirigente da Obsession, para encontrar-me se a mim não quero tomar Obsession over. Mas o tempo está acabando, eu acabei com o Bonaire, back, que eu tinha 2 anos back no Bonaire. Então, para mim, eu tomei um encargo assim, aí, segundo a mim, pelo momento, aí, eu estava dando de ferfeira, pessoal. Eu me estabelecei meu mês back, eu comecei a entrar para colo, eu comecei a entrar na companhia, aqui mesmo, aquele Flamingo TV. Yeah. Então, mas aí, agora eu vou estar dirigindo uma banda, eu estou exigindo tempo. Eu estou exigindo, bom, seguro. Eu exigi o tempo, então, eu comecei a dedicar tempo, eu acabei de estudar, eu comecei a dedicar tempo na trabalho. Mas aí, então, segundo a meu momento, eu não estava tendo momento oportuno para me pôr a tomar essa tarefa, eu não a tomei. Então, não é que está claro que não é de cueca para estar fora assim. Então, a coisa acaba na noite, a decisão cai, na reunião que nós temos, só na bastante que está passando, nós estamos com para que a banda dissolver a banda, qualquer ano depois, para e ano depois, nós que vim back junto, então, o que passa, 2, 3 dias também acaba. Sim. Nós formamos uma obsession back, bonito com para e peça, deleita a turenda, mas a obsession estava de uma banda de pueblo, Mesmo com aquele entonces Magic Song, drama musical, né? Sim, tava sim, sim. Estava fazendo sua festa, sua discoteca, sua coisa, na ordem. Tempo bom, Riley. Quem com o quê? Você acha que tem boca bem? Sim, com bolaga, tempo bom, de corda. Puxa tempo, não, amo. Ok. Tava dentro sua glória, aquele entonces. Seguro. Riley, despeio a Obsession. O que passa? Sim, mas nem me pensava, então. Houve coisa passa, que me despeio a Obsession. Foi dia que eu vim back, foi para mim que eu vim com só um mês, eu estava tocando em cor, flor e cor moto. Um cor com 30 anos, e aí que é cor assim, 34 anos de existência. Eu não tinha tudo 34, mas segundo eu tinha seguro 32, e seguro de cor. Seguro, não? Sim. Ok. Então, eu era de mês. Eu era, o que passa com... Eu estava tocando o festival de tumba juvenil. Com criollo, que criollo kids, aquele então nós estava a tocar
Fiz vali tom manan, tron sabra toka gaita stambe, fini haya. Ese, no es para que tu rato y nada, ¿no? Sí. Riley, pues, ese también de entera, la organización completa, ese da, ¿no? Sí, sí, correcto. Espera, mira, una fundación que llama correcto. Fundación Coaquit. Igual a mí me está presidiendo actualmente también. Sí, cuando no es un tiki de ese, sí. Pues, o viene, no sabe, con ese está en cada otro, ¿no? Sí, correcto. Yo ahorita me he visto, porque me he visto también esta parte de historial, ahora como ahora acerca de Ebro de Dolphy, no sabe leer guitarra, entonces, una performance no es buena. De oro que ahorita tiene coro, coro flor de coro moto, mm-hmm. Esta tiene más tiene para tocar, más tiene para tocar de coro. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Él acercame a la un día, avisame que se me quedó dentro de coro. A troyo, no es el tiempo, esto es una emoción etano. Vení con él, claro, no me está interesado. Cortaba de 30 años, ya sabrá más ainda. Ok. Yo soy. Entonces, digo, meu velho, me está invitado, vení, ya sabrá aquí, no está bien, cuando vine a comenzar. Cor. Assim, uma trenta de cor, até hoje, sem sair nunca. Então, meditando de cor, a sair a necessidade de um tocador de bass. Passou, não tem tocador de bass em cor. Então, o que eu faço? Arriba uma guitarra corriente, me dava da cor e bass. Então, é quatro snares de guitarra, até arriba de seis, quatro, de seis, cinco, quatro, três. Não me tata usa para me tocar bass em cor. Yeah. Después llega en la base, me comienza a traer en base. Sé que me va a sacar lanos en el show. Y le digo, dame, hopi, pero hopi, mes, lanos en el show, para quieto. Hopi tremendo. Lanos en el show, un buen músico de Bonaire, conocí. Que ayuda a hopi. Ayuda a hopi. No Bonaire, so, hopi en el cabin de fuego. También, le ayuda más a buen mes. Sí, así ni, es tocamiento de base a comenzar. ¿Me comprende? Entonces, así ni, con la que te va a me queda de cor, va vai com só bem back da cor anteriori nossa lanta criou kids of creio que também já tema vai formar parte creio que despe assim nem despe nós vai tocar tumba festival tumba anteriori mas nem vou dizer despe obsession é tudo parte né que anteriori é criou que essa vira criou band mas nossa seguir passou é meta com nossa seguir com criou band então agora da para nossa alça back festival tumba juvenil e boneiro com vai. Vai. Ela começa, sim. Sim, okay. Começa a acabar na nada, que me ali. A começa, dois beirais tomam o vinil. Sim. Se um parinhaio com a água, você não quer ganhar, depois com ele vai ir com um. Sim. Agora, Alexandre, merenciando, não quer sair e tomar de uma forma. Mas é estranho mesmo, só, um caso não tem competência. Sim. Com um músico programado, agora, ainda seguro, mas algo assim, né, com ele vai. Que me ali, depois de nada, com um. Okay. Eu mandei para cá, então, então, agora eu vim back, em teoria, amigo, meu brother, Jerry, nós reuni, pensamos um par de coisas, nós estávamos lá, então agora eu prometo que nós vamos criar uma band, nós vamos participar com qualquer canto lá, ela canta e tumba e pato. Ei, me dá claro com isso, sim, sim. Ela é ganadora absoluta também. Se Jainana não esteve no festival de tumba juvenil, até agora também. Até a Oki que tem dois anos aqui em um lugar de Bina. E tem que dar Yom também, dá para participar, não? Yom and Company? Yom, sim. Yom and Company, sim. Mas o primeiro como vai com outro time é um de Manjua. Pretenders. Correto. Correto, sim. Ok. Então depois, Michael tomou over. Michael segue, então Michael. Primeiro que Yom and Company está chamando outra coisa, mas o respeito é. E o homem de Michael abim falecer na a ser Yom. Ele vira Yom, Yom and Company. Ah, yeah, ok. Que me andi, botim, já começar a engrandecer o Festival de Tumba Juvenil com o Criolla Kids. Sim. Criolla Band. Criolla Band, sim. Ok, você estava a promover com o grupo. Você estava a promover com o grupo Criolla, promover com isso? Sim. Prometo isso tá tem canha brabo. A mesma toca de gente, canha brabo. Uma hora cerca de dormir acho o primo Lúcio. Então nossa forma canha brabo. Então isso aí também me deu um par de anos de gente. Então despeco nossa lanta canha brabo como grupo criou participar na canta criou também coitava também tá algo great. E prometo viago nossa participar nossa sair ganador absoluto também. A mim se não participar passou lamentavelmente. Esse é um lugar de chita, minha mãe a falecer na Marte.
Ah ja, oké. Okay. Ahí, anteriormente, a mí no puedo participar en el canto criollo, pero el grupo Bye Bye es el ganador absoluto. Correcto. Cuando, sí, como se llama Verónica Mercera, no se salió ganador absoluto. ¿Usted toca cuarta? ¿A mí? ¿O den Caen Bravo? A mí, den Caen Bravo, a mí te toca guitarra. Guitarra, ok. Lo speak. Lo speak. Sí. Ok, ok. Sí. Xondano, estoy piando con Riley Molina. Interesantísimo, vos me entiendes. ¿Cuánto cosas muchachos que hace y está haciendo que tú vas? Sí. Porque no está bien, de una temporada perfecto, pero no está así, no es best, no está correcto, curva. Correcto. No está trata de quedar, o mesa queda activo. Sí. ¿Vamos a comprender? Xondano, estoy bien con GC, den dale clave, queda con nosotros. Vista vai atrás, mestre de um brilho, óptica antiana. Bandenje! Óptica antiana, conheci como é óptica o preço para o pueblo. Abri de dia luna para dia viernes, de 8 horas de manhã a 10 horas de merdia e 2 horas para 6 horas de tarde. E já sabrá, está abrindo segunda cita. Caia Grande 21, telefone 717-8815, 795-8815. E se você visa, com a propaganda que tem dado a clave, desconto especial para você. Simplesmente campeão! Sintoniza nos TV Award Onda Cubota. Download nos app sea for the App Store of Play Store y disfruta de nos programación y transmisión en vivo completamente gratis. Haya notificación de boletín en especial y queda al tanto de todo lo que te pasa. Paso coscuta de nos, conta con nos. El canal netamente boneriano. Nos TV. Estamos tomando unos jokes, mano, con sangre no estaba pasando, no está chiquito. Bueno, ahora se pasa a buscar con Bruce, para pasar, ¿no? Antes, Bruce está pasando a buscar mucho, ¿no? Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op een andere auto. Ja, met de preparatie, porque dat stroom toch, maar dan moest er naar meer doen, ¿no? Bonneiro, ayer a Pau, turgiara son 8 horas de noche, con repetición, ribaya domingo 6 horas de tarde. Boneiro Ayera Pawe, aqui na Nos TV. Como vai televidente, não? Se você não tem nem baila com o docente na Dance Sensation, sorte para você tune in no programa Ban Baila. Tour, tia Luna, tia Mars, tia Waves e tia Viene, nós vamos ter um dances para toda a idade. Dus, sintonize na Nos TV, el canal netamente boneriano. Bom mini back de programa Papia Vida. Cada momento, ora vou começar a conhecer você mesmo. Meu, ando vou saber quem está. Vou distinguir estranho por quem está. Vou tentar conjurar entre o povo. Anto toch, nem estava a ter um baixi. Está aprita é para pessoa sua perspectiva, né? Será importante de comunicações, não? Ah, me sou 8 meses, pero fico é também que fico também pensa, fico também sempre. Das mulheres, laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grandi non ta bina palabra pa contenosti nan vida. E bario na una na alanta, skolku na abai, traboku na asi, e hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ke nos ta. Di unda nos sabin, pa sina sa, na unda nos me sebai. Herencia ta dunabo e llave di pasado e e porta pa futuro. Para meio de comunicado aqui Flamengo TV queira participar, futuro cliente que visita a oficina de Flamengo TV, mestre-se uso de hand sanitizer e mestre-se um tapa-boca vestir para dentro da nossa oficina.
Essa aqui, como proteção de abomês como cliente e nos empregados. Corda junto, nos por gana e batalha. Flamengo TV te agradece pela compreensão e te espera que você por conta com boa cooperação. Share nosso website com você não querer bem exterior e laganan também experienciar nossa programação www.nostvbonera.com. Wagnos TV, una cubota. Na nossa backdown, dali clave, ao nosso copiando com Riley Molina, músico, cantante, arreglista, com Asi Hopi, para farando lá de Bonaire, seguro, e ele ajuda Hopi Robin também, seguro. E engrandecer o Festival de Tumba Juvenil e Hopi mais. Seguro. Grande dame. Seguro. Ok, Riley, conta-nos. E Canha Brava, Babi Sami, propõe que sei também, pode tentar ter um grupo na Corsol também. Sim, correto, um grupo mais grande mesmo. Em que era se mencionar que está estudiante na de Bonaire, que estava a viver na Corsol, que vai estudar na Corsol. Então, de qual é tempo aí, dia de rincão a começar, então, dia de rincão é festival, que é aqui, lamentavelmente, no Bobaidor. Eu canto crioulo. Então, o que eu passo com Bubucci também estava estudando uma. Então, o tato disse que eu vou gostar de um grupo bem tocado no festival de canto crioulo na Bonaire para engrandecer, para lantar ânimo de ainda na Bonaire mesmo. Então, o que eu passo agora? Ela bem que ideia, então, não sonha ainda não que tem, que não sabe o que toca. Sim. Que toca canta. Então, agora, nós formamos um grupo que chama Rundan, Rincão Unido Dançando. Ok. Mas é grande mesmo. Nós treinamos com a sua casa em Nelianga, tata de Omar, com Daisy. Sim. Nós estávamos treinando lá, então, nós vamos participar duas, três piadas em canto crioulo na Bonaire. Puta furor, assim, furor na Bonaire, que trece ambiente, alaende, mas é grande mesmo. Toca dia de rincão também, que rondando um grupo, com muita dúvida, nunca mais tampouco. Mas é que eu rondando o primeiro grupo crioulo que eu toco de dia. Ok. Sim, então despeia bini, despeia como bini viva back na Bonaire, e ori nossa hora se capa em primo nem que pisava, então Canha Brava anha luz de dia. Sim, ok. Depois de Canha Brava, o que passa? Sim, depois de Canha Brava, me tocou me dava da, me tá tra, que nada mais vai começar a tra na web. Para gente ler para logo como estou indo mesmo com a eletrotecnica, então ori trando na web. O app tem sua atividade de questão social, com o deporte que com aí. Então, vamos mirar por treta também de um web, de como nossa forma um grupo, vai tocar na torneira de softball, futebol, para animar o time de web. Tem esse mais ambiente mesmo. Então, yeah. Tem uma atividade também de companhia de antigas, com a gente vai. O app está ali, vai com o sol, vai participar com a galera de Binis e Martin, de Aruba, anyway. Sim, ok. Em teoria, o que que passa? Com, de repente, vim na minha ideia, depois de um par de viagens, nós tocamos na softball, que com aí, vim que vamos lá de um grupo, vamos formar um grupo, não, vamos um grupo, não. Assim, nós começar com isso. Isso é tradona de web, assim, basicamente. Basicamente, assim ela começa. Ok. Assim ele começou, passou uma égua, mas chegou a Inhecaba. Mas chegou a Inhecaba, então agora com uma 30 de dia, uma treca mais tanto, junto com o Turo, com o Tateicaba. Algum outro mais bem cerca, sim, mas assim, nossa forma de grupo, assim é mais oficial. Ok. Mais oficial, me decora. Dia que ela de bom, de grupo, é a dia, nossa vai Corsol, sim, nossa toca na Corsol, com o é atividade de energia social. Nós vamos a Aruba, toca, llena, dança turno, llena de mês. E nós toca o ritmo bonaireano, é coisa track, bem novo, é coisa lenda, é coisa dança. Nossa, amo. Só com Aruba, né, brother? O lana é coisa própria mês. É coisa mês. É coisa. Não tem como da bicha com
foi para o lugar, para o Santa Zona, mas não sei que o lugar, eu estou falando, mas é que já, é que é verdade, mas eu amo bebê. Sim, sim. Eu sou, me por conta, por exemplo, bebê na Corção, eu estou trabalhando no Clube Bandeiriano, mira aqui, grupo de Bonaire, eu estou menino, tal, não, tremendo, com gente, balhamento. É mesmo um grupo que dá, põe assim na Corção, eu estou bem Bonaire, vai lá, que grupo, eu estou com gente, bem. Sim, sim. Não é nem tá bem, não é nem tá apoiado, não é nem tá palha, é nada tá. Se vou para o toca warm up mesmo, e há uma assim, tim, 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 riba a quarta meia, tinha, clava, vamos ali aqui. Mas aqui não é um lugar mesmo, que vou para tocar com boom, mamium, nada no tom lugar, não tá para o abo. Mas Riley, nós estamos piando de tempo já. Sim. Como está, pode ser uma diferença agora aqui? O tempo já pode trazer o grupo não criou com assistência, com aceitação? Sim, de como eu sabe, sim, verdade. Então, esse é que agradeci na mídia social, tanto televisão como rádio, DJ, locutor, que por fim não começar a tocar nos cores. Mas agora o Rabi Rádio não tem até isso, mas não tem rádio não pode dedicar na cantiga não criou. 2 para 3 horas de cantiga criou. Opa, ei, me está aprovando com ele. Mês, Giovanni. A peça não de Bonaire. Eu tenho um programa na rádio que eu toca coisa de Bonaire. Correto. Eu tenho um dia, se eu meter Jarrison of the People, para o meu, vai lá na Bimbeca. Sim, correto. Coisa não, tremenda, me está aí com ele. Mas outra, nós, ainda na mês, temos que promover nós. Nós estamos aqui promovendo, se não já for, ainda seguir crescer o bairro, nós ainda não. Nunca não chega. Amém. Eu tenho um salve já aqui, vai vivo onde caminha. Então, manda o conto, eu ori sim. Eu ori sim. Eu mesmo estou assim, né? Eu mesmo estou assim, né? Sim. Isso aí, amigo, não tem medo de bicer, mas tem que ter bicer também. Então, nós ainda não temos que propagandar nossas coisas. Mas é coisa que está de nós, está por estar papo, está lá, mas aqui, rádio, não estou a escutar online, não. Ainda estou escutando na Honduras, São Domingo, Merca, Kiko. A música está bem interessante, P. Correto. Está bem busca direito de essa, despeito, tem negócio de Bonaire, tap, está bem busca Bonaire, de meio Bonaire, assim é chiquito, rico a mapa mundial, para o que botar em E. Seguro, seguro. Para o Bin e Bonaire, botar em E. Sim, é fresquiel. Então, está interessante que o Bin para o Walk cultura de Bonaire. A mim também, mira, é fresquiel, é o Walk, você, Riley. Cada vez que eu abro rádio, eu walk Riley, vou ter uma peça crioula. Amém. Seguro, seguro. Seguro, seguro. Claro, não. Ando, assim, nós, logo com nossa luta, nós estamos chegando, caminhando com nós que chega. Um pouco, mas seguro. Sim, sim, sim. Mas eu amo sempre, o dia que eu comecei com rádio, Riley, mas bota é coi. Como caminhando, como... Sim, yes. Seguro, não. Sim. Um mês, tem delicado um dia na... Não, é bonerinha, não. Seguro? Sim, sim. Tipo assim. Não merece, mas não anda atrás duro, não anda assim, roupa e esforço. Então, mind you, de com hora não sale feboneiro, turene que não. Ah? Pensa lá, nós pensamos. Sim. De com turene que não. Correto. Mas uma trova é disciplina, como músico também de ene de boneiro, tá outro, fora de outro isla, não. Vamos como é que me andi? Vamos mirar também com... Vamos nos mirar aqui. Festival de Tumba, o Ardo Delicado Nabo. 2018, Riley. Sim, correto. Quando nós um tique, se não quiser aí, o Benil of grande? Segundo mim, estava da Tur 12, tá? Tur 12, não? Sim, sim. Sí. Mas só da Denso de grande, mas é homenagem. Pero, sim, estava de uma surpresa para mim. Uma surpresa com o clave Adunami na inscrição de Festival de Tumba. E agora, na comissão de propaganda, que eu ainda vou dedicar, então, não anunciei na. Dia de instrução, horas de instrução em turma, será que é com aí? E agora, de mês, agora nós vamos com o Criou Band, para nós vai inscrever turma, nós vamos vestir na algo, sabe? E aí nós vamos na costa, está ali com o Hawaii. Com... Anyway, mas eu vou vestir, com o Muchilanga vai para participar. Então, por a tomar mãe como presidente de clave, como essa papa, então eu disse assim, então a minha para a papa, com quem me para papel? Ainda me dá agora bom mundo com quem dá um pouco, pero. Anyway, me dá para aí na nossa conversa, por grandes discursos, né, que de repente nós dizemos assim, até aqui, nesse momento, né, que nós que visa, que nós vamos dedicar a Festival de Tumba 2018, uma persona, é persona, tá para como, tá aqui, não, tá, me aue, e não sabe mesmo, tá, é, o que, tá, e é persona, que nós vamos dedicar a Festival de Tumba na Jean Guitar, Riley Molina.
Vamos! Epa, me equipo! Pero un duche sorpresa, sí. Me da pasadera, él. Sí, me da pasadera. Sí, sí, sí. No, coisa great, coisa great. Que vendí. No, hobby duche mesmo, hobby duche mesmo. Banco un videoclip, pro mesmo, não sigue, Raeli. Banco. A mim sempre me querer. Mi da sago también, su hora pasó ahora de su promedio. Sí. ¿Abo canta con programa? No, mi no canté, sí. Ah, ok. Yo canté. A mí me formó parte de mi grupo eso. Entonces, me toca de un videoclip que me han dicho. Ah, ya. Yeah. Sí. ¿Ese es el primer videoclip que eso sí, graba? Sí, sí, correcto. ¿Me su hora pasó ahora? Sí. ¿Para nos vamos aquí? Pasora ta.
Mijn zorgen was zorgen. Zie. Ken je eens kiepen pia? Zie. Pia zit de composition die Fredsel Fefe Pauletta. Zie. Is het amet om die cantante dan kom je recruteren de web? Maar we inviteer we ze bijna. Bin kan de groep op dat amel kom je zetten aan de web. En to. Maar inviteer we bin kan dat pasoo. Dus dat die meeste cantante, aquel entonces. Dus pasoo nos cantante principal daar wat amor en zeevers. Moren sei do ela diz digo e no que canta mas su motivo não personal que tem em teoria não que tem problema com isso sim, pero simplesmente su problema não do su como é que sim, motivo não personal. Motivo não personal, ela diz digo e no tá que tá cantando full time mas isso. Pero tu me nego anytime com me acerquei para vir dar dois três peças back e tei trempan. Ah, vai sim. A teoria frase ela adrienta. A teoria ela frase ela reclamava de gaico da rap, não? Un rap preta está, entonces, okay. Sí, él me sabe, me dijo que todo con Arbini, no se va con el baile, bota tres out, tiki tiki, bota tres en, bota ya aquí bota, que me dice, bota un tiki de música toca de boa, entonces según con nuestra práctica, esto mira algo, ¿no? Entonces, esta tiene su inspiración, él viene que se, entonces, es cantica con hit. Sí, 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 la mira hit, entonces, esa hora pasó a dar tremendo. Tremendísimo. Sí. No tiene otro, esa que cita, vos me está canta. Sí. Esa aquí está Yang ha regresado back, sí. ¿La voz que bien? No, esa está un composición también de Ángel, que me hizo un Fraser Fever Poleto, un de Sigmar, Francis Sigmar Sisianga. Ok. Sí, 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 está ahí. Sí, sí. Anda, está ahí mi mascota de grupo. Sí, sí, está con su bailaco, pioso, sí, nada, seguro, seguro. Pioso, sí. Ok, la ganó su aje, después no su papi, DJ. A ver, vamos okay. A aje. Sí. Pra fisca um rio. Yang, vou passar um favor no lanta, põe de pau na lanta. Lanta pra mim, barino. Ah, mim? Então perde meu tempo com uma baracina aqui. Se tá, me tá bom? Não malaga, Yang, vai marcha aqui. Não, pra mim, pare, pra escapa. Marrão, vou botar tente. Vai, regresa back, ya regresa back, ya le amo.
Yanaki, Mira Yanaki, Atayanaki Rosa, Mira Yanaki, Atayanaki, Mira Yanaki, Atayanaki Rosa, Mira Yanaki, Ay Rosa, Atayanaki Rosita, Mira Yanaki. Ella llega aquí, está tiriti, lo apas aquí, tú miten solo, hasta cambia color, día tiriti, no está trajo, la televisión, está pasando, tu su cédula, ya bota clan, el titol es fabulico, pantalla es un castigo, batié como a ti, que rapa lumina, sabe, a mí sí gumi está un contexto de Rosa la Gallamba, sí, algo así. Sí, sí, algo así ni nan. Según el compositor nan a explicarme. Entonces voy a entender el letra nan bombe rat ya bin back después con conan no sabe back con lana no money business. Después de 2010 nan de visitar un cosa va a ir vez. Es más cama nan comienza y nan comienza a llegar back, nan de llegar back por día tanto de nuevo que me ni. Entonces, ya, no es me haciendo nada por pedir, pero no soy nada. No está ahí con nada, pero eso ahí sí llega, también ahí llega de un, dos, tres, no te queda claro. Epa, epa, sí. Escuché letra, no te voy a con ella, pa. Seguro. Sí. Seguro. Riley, aparte de Diamonds, ¿no? Diamonds, papi, un cortico DJ. Ajá. Aparte de Diamonds, Botu mas a banda também que botou que de na boneira que trompet. A homem da papi anja agora aqui. Não tá papi de tempo de imas que sei. Ah, não. De agora aqui. Não, como tá agora, não. Depois primeiro que Diamonds não tem outro grupo na mas, não. Conta nosso tique de Diamonds. Sim, sí, já yeah, Diamonds tá a trope também Diamonds lá, então pa nós toca den Festival de tumba que con la cena aquí para engrandecer tumba también. Ah, primero que Diamonds me tocó buscar con Quincy, ídolos.
Los ídolos, okay. Los ídolos, sí. Que me han dicho, tenemos que escobar bien back cuando yo vivo también. Y van a formar, entonces a mí formo parte de Brass Section. Es verdad, sí. Sí. No sabe todo, no se toca diferente de gata, que con así aquí. Y en camino también hay fiesta en el casco con así aquí, sí. No. Magazine de rey, fiesta, mano a mano, con Glenn Friends, con así. No se toca un par de piezas también, sí. ¿Cuánto que ranchera nunca, sí? Más yo que toqué, pero... Echt, me tengo visto que ranchera, sí, me nota like más ya. Tampoco. En tal mi cosa. Okay. En puto que me hice dono para mi toque, me está dono él. Echt waar en cosa. Okay. Si me tengo así, me está así, así. Pero si me tengo que dono en puto que me hice, ese ahí, el maestro Escobar también te lamenta un tico. Ese echt, te trek mi, humo, puto que me hace, pero es que me guste. Okay. Me puedo tocar un mariachi, un canico mariachi, dos, pero full. Full a noche. Sí, full. Está cansado. No, me está pira nada, no. Dimes tu un proyecto, e take tu vai, no? Il proyecto pa che da, è un banner, non bisa di occasion. Sì, se mi chiede bisa, perché me è like Dimes l'anda pa tocca, per esempio, con occasion, o se un artista che è bimboneiro, se è no ting, e no po, per esempio, è promotor, no po, busca bim, è banda completo, anto e banda Diamonds te ku e promotor po llega se que e banda puntre ku qualga passa dame puntre si nanta después si e banda después pa pa toma over e proyecto di toca pa ex cantante canta con buena cantante ore con cantante sí. Okay, entonces es lo que se es lo que ta idea di Diamonds. Ah, okay, vos sa con buena tico la suneta sí, vos sale con mi saco tico compañero tico libei. Estaba teniendo un plan para el otro tico también, son de dos meses. Tico Valentín también vino, pero después de ese ahí, tu cosa nada, comienza a probar con el maldito COVID, que es lo que me menciona ese nombre, pero sí. Tu cosa prueba. Pero el plan es un tico, tu país sí. De alguna manera que me di, ya. Riley, nos tengo, ahora llego más el día, mes. Sí, hoy el día. So, hago nos subimos un parto. Eu só botei roupa e mais de conta. Sim, tem roupa e coisa mais de conta, como passa por bem, para não chegar também no saco. O que você está planejando para o futuro, Riley? Não, porque está com o futuro, mas eu botei em Ivone. Não, porque a mim, um coisa que eu fiz, eu fiquei satisfeito para tudo o que eu logro. Ando para mim, mira também com roupa de roupa, mas não é o aqui, eu fiz a minha base de drago na minha sobrinha. Não. Si vos andan a la altura, Luis Moca, también sobrino. Sí. Rigel Rice. Saludos para Nanda también. Me está. Fue chiquito, me comienza con Nanda. No sé qué tú vas junto con otro que me han dicho. Nanda junto con mi de mi grupo, Nanda, pero no está junto, sí. Entonces yo diría, Nanda cosechando Hopi éxito hoy en día. Seguro. Preparando la de Bonero y ando dice de Antillas y mundo completo. Entonces yo diría, mi en puta Hopi para Nanda. Me ayudan también si Nanda dispuesto para seguir bailando también. Mi yo me mesa y que sale de arena y tomo venir que me han dicho para nada emite junto con cori mesa como me te quiere lo milagro nunca me te quiere día con mi muri mi mesa toca mi cantica en la mesa también. No, ese es un joke que me da algo que te piensa, no, siempre me sentí en tiempo para Dios también. Seguro. Me te agradecí también para el talento donado a mí como me te usé para todo lo que nada me logra y también para a la vez agradecí para tutto quello che anche la gamma lo guarda in vita. Obi bon, Riley. Non so proprio a questionare, non so proprio con Riley Molina, tremendo musico, arreglista, cantante. E ho messo a Riley, keep the good work. Sì. Ho messo a chiedere che bene, sigui che buon trabò, sigui aiuta e robe in entambe, ma soprattutto nel futuro di Mayang, anto foral di parte criollo, troppo importante. Sì, molto importante. Sì, grazie, mi best, bro. Bueno, más o menos están aquí, Shonan. Te aquí no se llega a comenzar. Él la pasa más, ya más el día de mes. Pero están aquí para sintonizar, darle clave a buenas noches. Te otro semana, Dios que...